Pronto, meus amores. Finalizei. Fogãozinho todo limpinho, meus amores. Todo limpinho. Pia toda limpa. A mesa também, ó, toda limpinha. Troquei. Tirei ali o forninho. Botei só minhas. Essas três que o negócio comprei meu. A panela de arroz, a air fryer e a minha. O meu triturador. Eu vou tacar isso aqui, já que meu filho botou isso aqui só pra suspender, né? Mas o cabo dele tá ali, minha esposa botou o cabo dele pra tirar esse negócio sujo aqui. Tá tão estranho isso aqui. Aí vou tirar dali. Mas limpei aqui também, meus amores. Já tá tudo cheio de tempero aqui, sal, tudo sujo aqui limpei. Aqui também, ó, fiz uma troquinha, deixei só esse aqui, tá, gente? Aqui, deixa eu tirar daqui esse rompimento. Aí passei um paninho aqui, ó, como vocês viram. Botei aqui, deixei aqui meu forninho, meu liquidificador, minha panela de pressão. Deixei aqui o que é preto aqui, né? Pra ficar tudo igual, que o liquidificador é preto, o forninho é preto e a panela também, né? Essa semana tem que dar uma pegada aqui, ó. Ali em cima e aqui dentro também, meus amores. Ó, tem que dar uma aqui dentro. Mas, aqui, ó, varri, passei pano, tá tudo cheirosinho, tudo gostoso, tudo ok, graças a Deus. Tá ali daquele jeito, tá tudo ali assim, gente. Mas, tô, vou passar aqui pra desejar uma boa noite pra você, né? Porque já é mais de meia-noite já, meus amores. Mas eu vou sair amanhã cedo, não sei quando eu vou voltar. Aí vou deixar tudo já ok aqui, né? Tudo pronto pra quando eu chegar, só mesmo varrer casa, pegar água, porque a gente tá naquela saga de água ainda, né? De carregar água. Porque a água aqui ainda não tá caindo, não sei quando vai normalizar, né? Então tem que estar carregando água, né, meus amores? Mas quando eu chegar, o almoço já vai estar pronto, minha filha vai fazer o almoço. Ela vai só me esperar pra gente pegar água, pra tomar banho, cozinhar, lavar roupa, não, lavar roupa. O poço tá limpo, dá pra lavar roupa do poço, mas pra cozinhar, tomar banho, tem que pegar, né? E lavar a louça também. Aí não sei quando eu vou chegar amanhã, mas devo chegar cansada, que ao mesmo tempo eu já vou pegando água, né? Então já deixei tudo caminho andado aqui, ó. Tudo certinho, meus amores. Ali também. Chão, tudo ok. E é isso aí, meus amores. Esse foi o vídeo. Espero que vocês gostem. Curte, compartilhe. Se inscreva se não for inscrito. Ative o sininho, tá, meus amores? E ó. Milhão de beijos. Uma boa noite pra vocês. Que a paz do Senhor seja com cada um de vocês. E até o próximo vídeo, meus amores. Que eu fui.